Espírito Santo, rendidos na presença do Espírito Santo, estendo a sua mão na direção do Padre Paulo Ricardo. Sim que a Virgem Maria, nesse momento, interceda por Ele, por esse momento de partilhe a cada pessoa a quem essa palavra chegará. Sim, a mãe, Virgem da Pureza, Virgem Casta, que ela nos ensine com sua intercessão, com seu silêncio, a sermos castos e puros. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Mas se sentando, eu me rendo na tua presença, Espírito Santo. Vai encontrando o seu lugar, pegando sua Bíblia e cantando mais uma vez. Eu me rendo na tua presença, Espírito Santo. Eu me rendo, eu me rendo a ti. Eu me rendo na tua presença, Espírito Santo. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo, uma grande alegria estar com você aqui hoje para falarmos a respeito da castidade, como um grande sim ao amor. Quem quer amar de verdade, diz eu. Então você precisa dizer um sim ao amor e não é possível viver este sim ao amor sem a castidade. e deixa eu explicar para você por quê. o Papa João Paulo II, na época em que ele ainda era bispo, não é o bispo. Carol Voitia ele publicou um livro chamado Amor e Responsabilidade. Esse livro, inclusive, foi publicado no Brasil na década de 80 pelas edições Loyola, mas é, é um livro dificilzinho de entender. Por quê? Porque é um livro de filosofia, filosofia da sexualidade, em que ele explica. Não é? Ali para os seus alunos universitários, porque ele era professor universitário, então ele faz uma análise filosófica a respeito do amor, mas não qualquer tipo de amor. O amor, como ele se manifesta na sexualidade humana. E ele faz essa profunda análise. Pois bem, no terceiro capítulo desse livro Amor e Responsabilidade não é? é que se encontra essa reflexão que eu vou colocar aqui para vocês quem quiser depois aprofundar isso daí pode acessar lá no meu site tem inclusive esse livro em PDF para você baixar ele está fora do, de catálogo né então não se publica mais então tá aí é, essa edição antiga, uma espécie de fotocópia que está lá colocada na internet, e você pode aprofundar isso se você quiser. É o terceiro capítulo de Amor e Responsabilidade. Só estou dizendo, é, né, que o que eu vou fazer aqui é o trabalho de, simplesmente de mastigar para você essas pérolas preciosas para você poder degustar realmente aquilo que João Paulo II, São João Paulo II, nos ensina. Bom, ele diz assim: primeira coisa, quando você fala para uma pessoa de castidade, a primeira coisa que a pessoa pensa, quando você diz você tem que viver a vida casta, a primeira coisa que a pessoa pensa não é em sim, mas é num não. E é um não bem cumprido. Não. Pode se masturbar, não pode fazer ver pornografia, não pode fazer sexo antes do casamento, não pode ficar se amassando e se esfregando um no outro. Não, não. Não, não. Pronto. Isto na cabeça das pessoas é. A castidade, não. Mas João Paulo II nos mostra que é exatamente o contrário. A castidade é um grande sim. Sim ao amor. Porque acontece o seguinte: vamos entender, e essa é a ideia básica. Se você entendeu isso, você vai entender tudo. Mas depois a gente vai ter que aplicar isso na vida. Qual é a ideia básica? É a seguinte. O amor é dar a si mesmo, ok? Se você vai amar uma pessoa, você não ama uma pessoa dando dinheiro, dando presente. Isso não é necessariamente amor. Pode ser uma pequena expressão de amor quando você dá para sua namorada um buquê de rosas. Quando você dá uma caixa de bombom. Mas o amor não é isso. Amar é dar a si mesmo. João Paulo II sabe disso, porque isso é a grande tradição cristã. Mas ele também, como grande estudioso de São João da Cruz, né, ele sabe que amar é dar tudo, completamente, e dar a si mesmo. Isso é amor, eu tenho que dar a mim mesmo. Ora, como é que eu posso dar aquilo que eu não possuo, que eu não sou dono, que eu não domino? Se você não é dono de você mesmo, você não pode se dar para o outro. Se você é escravo, você não pode se dar. O que é, que é um escravo? O escravo é uma coisa. Não é uma pessoa. O escravo é tratado como coisa. Então eu ponho uma coleira em você. E trato você como um animal. Como uma coisa. Vem cá. E eu puxo você pela coleira. Você não é gente. Você é uma coisa. Você é minha propriedade e eu faço de você o que eu quiser. Quando você vive a impureza, quando você vive o pecado da luxúria, o pecado do sexo desregrado, da masturbação, da pornografia, quando você não está vivendo a castidade, você é escravo. Você não é dono. De você mesmo você é escravo e se você não é dono de você você não pode doar a você mesmo você não pode amar então a castidade é um grande sim ao amor por quê? porque eu preciso ser dono de mim para poder me doar se você é escravo. Escravo da droga, escravo do álcool, escravo do sexo, você não é dono de você. Você precisa, primeiro, ser libertado. Dessa escravidão para poder dizer: Eu me possuo, eu sou dono de mim, eu sou dono do meu destino, do meu nariz. Eu faço o que eu quiser, eu vou para onde eu quiser e eu agora quero me doar e me doar inteiro e me doar por amor. E é por isso que a castidade é um grande sim ao amor, porque a castidade é quebrar as amarras, é quebrar os grilhões, é quebrar as correntes que nos impedem de ser dono do nosso próprio destino para que a gente possa então se doar e se doar plenamente à pessoa que nós amamos, a nossa família, às pe as pessoas que nós queremos escolher para nos doar. A castidade, ela gera homens e mulheres livres. Isso é a castidade. E isto é o que nós queremos propor para você quando propomos a castidade. Essa é a ideia. Que você seja um homem livre, uma mulher livre para amar. Eu acho que você entendeu o que eu estou tentando explicar. Mas até aqui foi muito bonito. Mas você disse: "Tudo bem, padre. Eu entendi que se eu vivo o sexo desregrado, eu sou escravo. Eu entendi que se eu quero amar, eu tenho que ser livre para doar a mim mesmo. Eu entendi. Problema e aí, como é que eu faço para me livrar dessas correntes? O que o senhor falou é muito bonito. O que o senhor falou é muito interessante, mas e, e, e na prática, como é que eu faço? Porque o senhor não entende, padre, o senhor é, é padre, mas eu tô escravo da masturbação desde que eu tinha 10 anos de idade. Eu não consigo viver sem sexo. Vejam, aqui a gente tem que um pouco entender a nós mesmos. Nós temos que nos entender. Então, deixa eu fazer um pouco, uma espécie de radiografia daquilo que você é. Porque se a gente entende como é que funciona. O mecanismo, a gente vai saber dirigir. Se você sabe como é que funciona o carro, você vai ser capaz de dirigir o carro. Mas se você não sabe como é que funciona, se você não sabe para que é que serve o acelerador, se você não sabe para que é que serve o freio, se você não sabe para que é que serve o volante, vai ser muito difícil você dirigir o carro. Então, deixa eu explicar para você o mecanismo. Quando você souber o mecanismo, você vai saber dirigir. É simples. Com a ajuda de Deus, da graça de Deus e do Espírito Santo, você vai conseguir sim fazer esta revolução na sua vida e se libertar dessa escravidão. Deixa eu explicar então como é que funciona. Existem algumas coisas em nós, seres humanos, que são como nos animais. Por exemplo, existe em nós uma coisa chamada desejo, e os animais também têm. O animal, ele deseja comida. Aí você vai e mostra para o seu cachorrinho Aquela bacia de comida suculenta E ele começa a babar Ele começa a desejar Ele tem o desejo da comida Você vai e mostra Para um macho Uma fêmea no cio E ele começa a desejar Ele quer, ele deseja Isso daí os animais Têm E nós seres humanos também temos Isto Prova que o desejo de prazer físico é uma coisa que nós temos em comum com os animais. Ok? Isso está muito claro. Mas tem um problema: nenhum animal é capaz de fazer certas coisas que o ser humano faz. Se você mostrar para um macho uma fêmea no cio. O macho vai ter relações sexuais com ela, vai cruzar, vai cobrir aquela fêmea. E depois que ele alcançar o orgasmo, acabou. Esse macho está satisfeito. Absolutamente satisfeito. Mas o ser humano. Alcança o orgasmo e está insatisfeito. O ser humano é capaz de chegar ao orgasmo sexual e querer repetir aquilo. Eu não conheço nenhum animal, não existe nenhum animal que, tendo alcançado a finalidade do sexo, queira, num prazo de 15 minutos, repetir aquilo. Não existe isso, gente. Mas o ser humano é capaz disso. Eu sou padre há 23 anos, eu vou fazer 24 anos de padre este ano, em 2016. O que vocês... Assim, vocês não fazem ideia das confissões que eu já ouvi. Mas coisas assim, escabrosas. Eu já ouvi confissão de um rapaz... Que se masturbou 12 vezes num dia... Gente, isso é absurdo. Não vem me dizer que isso era a necessidade do corpo dele, porque porque ele mesmo diz que chega uma hora que o corpo não aguenta mais, o corpo não quer mais, o corpo ele tem repulsa daquilo, o corpo está sofrendo, o corpo está doendo, mas ele continua insistindo. Ele é capaz de se machucar, mas ele quer. Ora, tem alguma coisa errada com o ser humano? Tem alguma coisa errada porque porque não adianta você chegar e dizer assim: Ah, o sexo é natural, o sexo é uma coisa normal. A igreja é que colocou um tabu. É a igreja católica que fica reprimindo aquilo que é natural. A igreja católica que fica dizendo não. Cara, não se reprima, vai ser feliz, manda ver, faz sexo adoidado. Mas se você fizer isso, meu irmão, você vai viver o sexo não natural como os animais vivem. Você vai viver um sexo louco. Por quê? Porque o ser humano é insatisfeito. O ser humano tem uma coisa que os animais não têm. E o sábio que é esta coisa que nós temos e os animais não têm chama-se alma. A alma faz com que o seu corpo seja turbinado no desejo. Sabe por quê? Porque a sua alma deseja a felicidade infinita. O animal não tem isso. Se você pegar uma vaca, se você der para a vaca capim no pasto, e der para ela água para ela beber, um salzinho para ela lamber, um touro para ela cruzar. Um bezerro para mamar na teta dela, a vaca estará feliz na sua felicidade bovina. A felicidade da vaca. A vaca é feliz. Mas se você der tudo isso ao ser humano, ele não é feliz. Pode dar casa, comida, sexo, roupa lavada, telefone celular. Dinheiro no banco, pode dar tudo, ele quer sempre mais. Gente, nós temos um acelerador, nós temos um acelerador potentíssimo que os animais não têm. Dá para enxergar esse acelerador dentro de você? Veja só, eu estou dizendo uma coisa aqui, mas você não precisa acreditar em mim. Aliás, deixa eu falar para quem está ouvindo em casa. Você que está em casa, saiba do seguinte: você pode nem ser católico, você não precisa acreditar em mim, que sou padre, você não precisa acreditar em Jesus, você não precisa acreditar que Deus existe. Eu só peço um favor: acredite em você, olhe para dentro de você, e você vai constatar. Dentro de você, o que eu estou lhe dizendo, você vai ver que dentro de você existe uma insatisfação. Isso é realidade, gente. Isso é a coisa mais óbvia do mundo. Você não para, você quer mais, você quer sempre mais. Pode ser que você queira coisas diferentes dos seus amigos. Tem gente que é vidrado em sexo, tem gente que é vidrado em bebida. Tem gente que é vidrado em moda e quer comprar coisas. Outra é vidrado em carro e quer comprar carro. O outro quer ser famoso. O outro quer não sei o quê. Mas você tem uma área da sua vida que você é insatisfeito e você tem dentro de você um pé no acelerador tremendo. Tremendo. Este pé no acelerador nos jovens. Muitas vezes é um pé no acelerador do sexo. E você faz sexo até se machucar. Você faz sexo até machucar as pessoas a quem você ama. Você faz sexo até destruir sua própria vida e a vida das outras pessoas. Existe alguma coisa errada porque nenhum animal faz isso. Mas por quê? É que nós temos uma alma. E a nossa alma esperneia, e a nossa alma quer ser feliz. Mas se eu tenho um acelerador desse tamanho, eu preciso de um freio. Está entendendo? Quando você vai comprar um carro, o engenheiro que projetou o carro, ele faz o carro com o acelerador e o freio proporcionais. Você não vai comprar uma Ferrari e colocar na Ferrari o freio de um Fusca. Não vai dar certo. O freio do Fusca não vai conseguir segurar a Ferrari, estamos de acordo? Pois bem, os animais, ele tem um motor. Mas o motor dos animais é o motor de um Fusca. Aí você vai e coloca o freio de um Fusca. Qual é o freio do animal? É o cio. O próprio corpo do animal é freio para o animal. E por isso ele não fica fazendo sexo adoidado. Mas acontece que você tem um corpo turbinado. O seu corpo não é um corpo qualquer, o seu motor não é um motorzinho de uma Ferrari. O seu motor é o um motor de um foguete. O motor que você tem dentro de você é ultra mega power. Está entendendo? O seu motor é turbinado. Você quer. Você quer mais. Você quer sempre mais. Então, se você tem um motor desse tamanho, você precisa de um freio. Então, aí é que vem a coisa que os animais não têm. Olha só. Os animais têm o quê? Têm o desejo sexual. Os animais têm o quê? Têm o desejo de comer, o desejo de beber, o desejo de prazer, o desejo de conforto, o desejo de dormir, o desejo de fazer sexo, tudo isso os animais têm e nós também. Mas nós temos um motor que faz tudo isso ficar turbinado. Então você precisa de uma coisa. Se quem está turbinando o desejo do corpo é a alma, o freio tem que estar na alma, senão não vai funcionar. E o freio da alma chama-se vontade. Você não entendeu nada o que quer dizer vontade? Deixa eu explicar para você. O animal, ele pode ser contrariado, não sei se você já fez essa experiência com o seu cachorrinho, você vai lá e põe ração para ele, aí ele vai lá, <laughs> comer a ração, aí você vai e puxa a bacia, aí ele vai atrás da bacia, aí você puxa, aí ele vai atrás, aí você puxa, ele vai atrás, chega uma hora, ele fica irritado, ele vai... Ah! ele se irrita com aquela sua brincadeirinha, que você está contrariando o animal, o animal ele pode ser contrariado. Pode ser que o macho esteja vendo uma fêmea no cio e ele quer cobrir aquela fêmea. Mas tem um outro macho que também deseja a mesma fêmea. E aí eles começam um duelo. E são capazes de se matar porque está sendo contrariado. Ou então, o macho deseja uma fêmea no cio mas tem um outro macho mais potente, mais forte, muito maior do que ele, e ele ao invés de enfrentar, põe o rabinho entre as pernas e sai. O animal ele pode ser contrariado. Tá claro isso para você? Mas o animal não pode se Contrariar... O animal não pode contrariar a si mesmo... Por amor... Isso daí é uma capacidade que só nós seres humanos temos... Quando eu falo força de vontade... Eu estou falando da capacidade que você tem... De inclinar... A sua vida... Numa direção contrária... Aquilo que o seu corpo está empurrando... O seu corpo quer comer... E você diz... Não... Quando você faz isso... E você reprime o seu corpo. É claro que você pode criar uma coisa chamada recalque, mas é também claro que você pode criar uma coisa chamada amor. Eu nunca vi um animal com fome. Um animal que quer comer, que está salivando, cheio de apetite, ele quer comer, aí ele olha para o outro animal e diz assim: Meu bem, eu estou com fome, mas você está precisando mais do que eu, por amor a você, eu não vou comer. Pronto. Ele se contrariou por amor. Você já viu algum animal fazer isso? Não faz. Sabe por quê? Porque ele não tem alma, e se ele não tem alma, ele não. Ama. Nós somos capazes de amar porque nós temos alma e por isso nós somos capazes de nos contrariar por amor. O que eu estou ensinando para você aqui não é de você se contrariar para recalcar, para reprimir por moralismo. Eu não estou dizendo para você é pecado, é pecado, ai não pode, é pecado, é pecado, ai não pode, não pode, é pecado. Se você fizer isso você vai ficar neurótico. É ou não é verdade. Mas o amor nunca neurotizou ninguém. Nunca vi uma pessoa doente, nunca vi uma pessoa procurar o psicólogo ou um psiquiatra porque amou e amou de verdade. Amar de verdade é outra coisa. Amar de verdade é eu ter esta capacidade de renunciar por causa do outro. Você pode ficar frustrado porque o outro não está amando, mas não porque você amou. Não se arrependa nunca de ter amado. Não se arrependa nunca de ter se contrariado por amor a Deus, por amor aos outros, para o bem dos outros. Você pode ficar muito chateado, ferido, magoado porque o outro não amou. Mas você vai se arrepender de ter amado? É isso? Acho que não. Quando você quer o bem do outro, você quer o bem do outro. Senão, o seu amor se torna egoísmo. Meu irmão, veja, nós somos capazes de nos contrariar. E é exatamente aí que está o verdadeiro amor. Eu já fiz isso aqui algumas vezes e algumas pessoas talvez se lembrem disso. Mas eu vou né, fazer outra vez porque eu acho que é, que é interessante. Eu quero pedir para vocês, jovens que estão aqui, que vocês pensem numa pessoa. Não precisa dizer para ninguém, isso é o um segredo do seu coração. Tá? Eu quero que vocês pensem numa pessoa, um nome só. Uma única pessoa que você tem certeza... Certeza absoluta que amou você. Guarda esse nome aí, no segredo do seu coração. Pessoal lá do fundo, já tem um nome aí? Levanta a mão quem já tem o um nome lá no fundo. Muito bem. Lá ali em cima na arquibancada, todo mundo já tem um nome na cabeça aqui? Muito bem. Atenção. Pessoal aqui da frente, tem um nome na cabeça? Tem? Atenção agora! Chegou o momento! <laughs> Agora é, Padre Paulo Ricardo, Ultra Mega Power. Padre Paulo Ricardo, agora eu vou. Espera aí, te... não ri que eu tenho que me concentrar para adivinhar. Atenção, eu vou adivinhar, atenção. O nome que você está aí na cabeça, concentra bem nesse nome. Concentrou? Concentra, atenção, atenção. Você está pensando no nome? Já sei. Esta pessoa. Sofreu por você. É isso mesmo? Muito bem. Gente, não precisa ter poderes paranormais. Não precisa saber telepatia. Se você pensou numa pessoa que tem certeza que amou você, você não pensa na pessoa. Que teve que relações com você na noite passada. Você não pensa na pessoa que te deu momentos de prazer. Você pensa na pessoa que sofreu por você. Se eu adivinhei isso, levanta a mão quem está de acordo que era isso mesmo. Tá aí, é infalível. Porque esta é a experiência humana do amor. Não é a experiência de bicho de animal. O animal, gente, ele não ama. O macho tá lá querendo cobrir a fêmea. Tá lá querendo namorar com ela, feliz da vida. Mas depois que terminou o namoro deles, se tiver uma bacia de comida, ele vai rosnar para ela, vai ou não vai? Eles vão brigar pela comida, não vai? Vão brigar porque porque eles não amam. Eles não são capazes de sofrer pelo outro. Meus irmãos, esse, essa é uma realidade humana. Não queira, não queira se rebaixar ao nível dos animais. O animal ele só tem um aceleradorzinho de Fusca. Então ele não precisa do grande freio que você precisa. Você tem um motor, não é? De avião. Você tem um motor de foguete. Você tem um motor potentíssimo. Você tem um motor ultra mega power. Então você precisa de um freio ultra mega power. E esse freio ultra mega power não pode ser simplesmente recalcar. Esse freio tem que ser o amor. Você vai frear os seus impulsos sexuais porque você ama. Porque você ama e você sabe que se você deixar os seus impulsos sexuais sem rédea, você vai machucar as pessoas que você ama. Agora, como é que a gente faz isso? É importante saber como que faz. Por quê? Porque imagine só. Você quer dirigir os seus impulsos sexuais. Vamos fazer uma comparação como se o seu corpo fosse um cavalo chucro, um cavalo selvagem, um cavalo rebelde, não domado, e a sua alma fosse um cavaleiro que você quer agora. Montar em cima desse cavalo. É essa dificuldade que você está tendo. Você já tentou montar em cima do cavalo e o cavalo jogou você no chão. É ou não é verdade? Você tentou controlar os seus impulsos sexuais, mas os seus impulsos sexuais rebeldes jogaram você no chão. E agora, como é que eu faço para domar o cavalo? Ah, já sei. Faz o seguinte: você pega uma pistola, dá um Tiro na cabeça do cavalo, pronto, está resolvido o problema. Ele não joga mais você no chão. Olha que beleza, que solução fantástica. Eu vou domar o cavalo, pega a pistola, atenção, cavalo, um, dois, três. Pronto, matou o cavalo. Cavalo nunca mais vai ser rebelde. Sim, nunca mais vai ser rebelde, mas você está a pé, né? Você agora vai ter que andar a pé. A mesma coisa acontece com a sexualidade. Eu fui reitor do seminário durante 15 anos. E vocês sabem que no seminário nós temos que formar os rapazes para viverem o celibato. Que é uma forma, um dos jeitos de viver a cacidade é o celibato. Tem outro jeito de viver a cacidade, que é o namoro, outro jeito de viver a cacidade, que é o casamento. Uma das formas de viver a cacidade é o celibato. Eu tenho que ensinar isso como reitor do seminário. Muito bem. Quando eu era então reitor do seminário? Chegou lá um rapaz. E ele era seminarista no atendimento. Eu fui lá, perguntei para ele: "Então, você sente atração sexual por mulher?" Ele disse: "Não". "Ah, então você sente atração sexual por homem?" Ele disse: "Não". Você sente atração sexual por quê? Pelo quê? Ah, não sinto atração sexual. Opa, parou, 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 parou. Tem um problema. Não, padre, mas é que eu sou Casto. Não, você não é casto. Você é um repolho. Não é isso. repolho não sente atração sexual por ninguém. Nós tentamos acompanhar o rapaz para descobrir a causa, se a causa era física, se a causa era afetiva, etc e tal, seja como for, não conseguimos ajudar muito o menino, mandei para casa porque ele não pode ser padre desse jeito. Aí o menino ficou revoltado comigo, dizendo: "Mas padre, eu sou puro." Padre, eu sou casto. Não, isso não é castidade. O sujeito era assim. Ele era meia fase. Ele trabalhava em meia fase assim. Ele não pecava porque ele não tinha energia. Entendeu? Ele estava rodando em meia fase. Sabe quando aquela lâmpada fica meia fase assim? Ele era assim. Então pessoa dessa precisa ser curada, precisa ser ajudada. Porque a castidade, gente, não é uma doença. Quando você vê uma pessoa casta. Vê, por exemplo, o padre Pio. São Pio de Pietrelcina. Alguém olhando para o padre Pio. Alguém põe em dúvida. A masculinidade e a virilidade do Padre Pio? Ali nós estamos vendo um homem, é ou não é? Não é homem de verdade? Muito bem, mas alguém acha por acaso que Padre Pio era puro, Padre Pio era casto, porque era impotente? Era por isso? Ele não tinha energia? Porque o Padre Pio era assim, devagar, quase parando. Exatamente o contrário. O homem era um foguete. O homem era um foguete de amor. Acontece o seguinte que no coração dele tinha tanto amor que era uma usina nuclear, e era tanto amor e tanto amor e tanto amor que ele não tinha tempo para se preocupar com as coisas da cintura para baixo. E por isso ele era casto. Porque ele amava. Porque ele amava, se ele entregava, ele ele realizou aquilo que é a definição de amor. Amor é dar tudo e dar a si mesmo. Ninguém duvida que aquele homem se doou, se doou até a morte, se doou até o último átomo de energia que ele tinha dentro dele. Isto é a castidade. A solução, meus queridos, não está em ser um doente. A gente fala isso para os rapazes, não é? E, e principalmente, por exemplo, quando um rapaz tem que viver o celibato, tem que viver a castidade no celibato. Existe alguma coisa dentro da nossa natureza de homem? Que se revolta com a ideia do celibato. Por quê? Porque, é claro, um homem fisicamente impotente, deixa eu dizer bem clarinho aqui para vocês, eu acho que nós estamos falando com adultos, eu não preciso ficar aqui medindo palavras. Um homem que não é capaz de ter uma ereção, que é incapaz de produzir uma ereção, um homem impotente, Tente, vamos dizer a palavra popular, um brocha, dá para nós todos uma sensação de doença, é ou não é verdade? E para os próprios homens isso é um drama. E é um drama, é um drama terrível. Então quando você diz assim, meu filho, você vai ter que ser casto. Os homens começam a se sentir castrados. Mas ser casto não é ser castrado, é outra coisa. Ser casto é ter tanto amor, tanta doação, tanta entrega, tanta energia espiritual dedicada ao bem da outra pessoa. A não usar a outra pessoa, a não transformar o outro num objeto descartável, a ser consumido, a não fazer da outra pessoa objeto de consumo. Castidade é tanta energia de amor que brota dentro da pessoa, que é evidente que uma pessoa, como um, um padre pio, como um São João Bosco, como o São Filipe Neri... Como o Santo Inácio de Loyola... Você nunca... Gente... Você pensa num desses santos... Me desculpa, me desculpa a, a crueza aqui... Eu sei que eu estou sendo muito explícito hoje... Mas é que nós estamos falando de sexo... E a gente tem que falar as coisas explícitas... Quando você pensa num homem desse... Você é capaz de pensar... Um padre Pio... Excitado sexualmente... Não dá... Só de você pensar, só de você imaginar, já bloqueia, é ou não é verdade? É impossível! Não cabe na cabeça da gente, mas por quê? Porque ele era um impotente porque ele era um cara sem energia, mas é exatamente o contrário, porque ele é um homem tão sadio, tão sadio, tão cheio de amor, que ele não tinha por quê. Dar início a um processo de excitação sexual quando ele não é casado. Eu vou me excitar sexualmente para quê? Para olhar para as mulheres como objeto de consumo? Como coisa que precisa ser descartada, usada e jogada fora? Não, isso não é amor. Se eu quero amar como celibatário, como homem chamado à castidade fora do casamento, no celibato perpétuo por amor a Deus e à sua santa igreja, eu preciso me doar e doar tudo e não fazer reservas. Não tem reserva técnica no amor, não tem esse negócio de que ah eu vou doar setenta cento. Não tem esse negócio de que eu vou doar 90%. Deus quer tudo. Me desculpe dizer isso para você, mas eu tenho que ser muito sincero. Deus quer que você entregue tudo. Deus quer que você doe tudo. Sabe por quê? Porque Deus é ganancioso? Não. Porque Ele quer que você seja feliz e seja feliz 100%. Quem quer ser feliz aqui, 100% diz amém. Levanta a mão assim e diz: Eu quero ser feliz 100%. Eu quero entregar 100% o meu amor. Então, meu irmão, para de fazer reserva técnica. Porque toda hora você fica dizendo assim: Não, eu quero amar. Mas também ninguém é de ferro. Também eu não posso ser radical. Por que é que eu vou ser radical? Mas meu irmão, todo mundo quer ser radicalmente feliz, amém? Você quer ser radicalmente feliz? Então ame radicalmente. Como é que você vai fazer isso? Eu estava dando para você o exemplo do cavalo. O cavalo é o corpo, o cavaleiro é a alma. Você tem o cavalo e você quer domar o cavalo. Aí você pega a pistola e puf, mata o cavalo. Não é assim. Santo Tomás de Aquino para explicar como é que você faz para domar esse cavalo, ele usa a palavra que você tem que fazer isso politicamente. O que é, que é politicamente? Quer dizer que você tem que negociar. Negociar o que? Deixa eu explicar para você. Como é que se toma um cavalo? Tá lá o cavalo chucro no pasto. Você primeiro chega lá e coloca um pouquinho de milho para ele. Aí chega ele, vem e ele cheira o milho, mas não come. Não tem coragem de comer. No dia seguinte ele vai lá e come o milho. Depois, no outro dia, você vai lá e fica mais perto dele e ele tem coragem de chegar no milho e perto de você. No outro dia você pega o milho, a espiga de milho, na sua mão, e ele come a espiga de milho na sua mão. No outro dia você vai lá e coloca a mão na cabeça dele. No outro dia você vai lá e coloca um laço no pescoço dele. No outro dia você vai lá e coloca um freio. No outro dia você vai lá e coloca uma cela. Aí você começa a passear. Com ele puxando pelo freio e com a sela nas costas. Aí um belo dia você toma a coragem, vai lá e sobe, e ele te joga no chão. Mas aí você vai e persevera, e ele te joga no chão. Mas você continua, e ele vai se ficando mais dócil. Isso é que é você domar o cavalo politicamente. Você está entendendo? Como é que você tem que fazer para o seu corpo? Como é que você tem que fazer com a sua castidade? Você tem que fazer o seguinte. Entenda bem o que eu estou dizendo. Tem gente que entende isso tudo errado. Diz assim, ah, já sei. Eu me masturbo todo dia, agora eu vou politicamente masturbar só uma vez por semana. Aí depois eu passo para me masturbar uma vez por mês. Aí depois eu passo. Não, não é isso que eu estou lhe dizendo. Não é isso. Está errado. O que acontece é o seguinte: você vai ter que ser paciente com o seu corpo. Você vai cortar o sexo. Sim. Só que ele está acostumado, ele está mal acostumado. Então o que é que você vai fazer? Não é? Você vai ter paciência com as reações do seu corpo que vai ficar dando coice e querendo jogar você no chão, mas você não vai ceder, você vai amar. No meio daquela batalha, você vai chegar e dizer assim, Jesus, eu te amo. Maria, eu te amo. Porque porque você tem que segurar a sua sexualidade, frear a sua sexualidade por amor a Deus. E chegar e dizer, Jesus, eu estou cansado de mentir. Eu estou cansado de dizer para a minha namorada, para o meu namorado, que eu o amo, que eu a amo. Quando na verdade eu estou usando e jogando fora. O sexo antes do casamento é uma mentira. O sexo antes do casamento é uma mentira. Pare de mentir para a pessoa que você ama. Por quê? Que é uma mentira. Porque você está dizendo para ela, eu sou todo teu. É isso que o seu corpo está dizendo. Aí depois você se levanta e vai embora. <laughs> Como você é todo teu? Eu sou todo teu. Meu bem, eu fiquei grávida. Deus me livre. Como é todo teu? Meu bem, eu sou seu para sempre. Então vamos casar. Ah, não, pera lá, não estou pronto. Como é todo teu? É uma mentira. Você está dizendo com o seu corpo para ela, eu sou todo teu. Ela está dizendo com o corpo dela para você, eu sou toda tua. Depois vocês se levantam e vão embora, como se nada fosse. E vocês não são todo um do outro, porque você tem cada um a sua vida, cada um a sua casa, cada um a sua carreira, cada um os seus planos, cada um os seus projetos. Então, o que é namorar? Namorar de verdade, Namorar de verdade é você, junto com a sua namorada, se esforçar para domar esse cavalinho e vocês viverem a castidade, porque vocês precisam ser livres para poder se doar um para o outro. Como é que você vai se entregar e dizer para a sua namorada: Eu sou todo teu, quando você não é dono de você e você não consegue mandar em você? Como é que você vai dizer para o seu namorado, eu sou toda tua? Quando você não é dona de você e você não consegue mandar em você, você precisa fazer um voto de verdadeira castidade. Você sabe o que é que quer dizer a palavra castidade? João Paulo II nos diz no seu livro Amor e Responsabilidade, castus em latim quer dizer puro. Aí ele diz assim. E as pessoas acham que a palavra puro, que, que é a castidade, é porque o sexo é sujo. Mas o sexo não é sujo. Puro você tem que ser, porque você precisa ser transparente. Ou seja, uma pessoa que é transparente para deixar o outro entrar no seu coração. João Paulo II analisa, por exemplo, a questão da vergonha. O que é, que é a vergonha? Por que, é que as pessoas humanas têm vergonha? Os animais não têm vergonha. por que? Porque a pessoa humana ela tem intimidade, ela tem um mundo interior, o um mundo da alma onde você não pode entrar a não ser que você ame. Para você deixar uma pessoa entrar, você tem que ser transparente. Você tem que ser Casto. Para deixar uma pessoa entrar na sua alma, sabe o que você tem que fazer? Esconder o seu corpo. Porque a pessoa não enxerga a sua alma quando você fica mostrando o seu corpo demais. Quando você, daqui a pouco vem o carnaval, quando você vê uma mulher em cima de um carro alegórico, praticamente nua, pintada somente com um tapa-sexo você olha para ela e diz assim nossa que menina de QI elevado você não diz isso, sabe por quê? porque ela mostrou o corpo e escondeu a alma quando você olha para uma Santa Teresinha do Menino Jesus de hábito carmelita só com a carinha de fora todo mundo enxerga a alma de Teresinha Eu não é verdade no olhar dela. Você olha para uma foto de Terezinha. Só de olhar para o olhar dela, você sabe que ali tem uma alma preciosa. Ela está escondido o corpo inteiro. Você não faz ideia de como é o corpo dela. Você não faz ideia do contorno do corpo dela. Se ela é gorda ou se ela é magra. Quais são os atributos físicos dela. Você não faz ideia. Ela escondeu o corpo, mas ela revela a alma. Pare de esconder a sua alma do seu namorado com a sua roupinha provocante. Comece a amar, a ser transparente. Faça com seu namorado, com a sua namorada, um voto de castidade. Tenham paciência. O corpo vai espernear, mas não dê para ele o sexo desregrado. O seu corpo vai querer, mas você não vai entregar para o seu corpo isso daí. Ele não precisa disso. O sexo não é o ar que a gente respira. Você é capaz. Deixe hoje os grilhões. Deixe hoje as correntes. E diga para o seu namorado, para sua namorada: Eu quero ser dono de mim para poder. Me doar para você. Então, por isso, pare de alimentar as minhas correntes. Toda vez que você vai lá namorar e vocês caem no sexo desregrado, você está aumentando a corrente no pescoço da pessoa que você ama. Pare de me acorrentar. Eu quero ser livre para poder amar você. Pare de ficar. Me enrolando em correntes. A cacidade é um sim ao amor, porque a cacidade nos liberta para que eu possa me doar, me entregar e me entregar todo à pessoa que eu amo. Vamos viver a cassidade. Esse é o grande convite. A cacidade, um grande sim ao amor. Amém. Amém, amém. Pode aplaudir. Assim mesmo como você está, hoje livre, sou. Tenho sede da tua graça cada dia mais.